Participam dessa entrevista com a Valquíria, da esquerda para a direita, o João, o Bruno, Eugênio, Marinês e eu. Valquíria, primeiro, põe um pouquinho. Esse tema já foi botado no seminário, né, para a gente poder registrar. Como que foi esse trabalho que você fez com os beneficiários do Bolsa Família? Bem, assim que o programa, digamos, já tinha uns 3 ou 4 anos, ele começa de fato em 2004, embora ele tenha sido criado em janeiro já de 2003, é um dos primeiros atos, é um dos primeiros decretos do presidente Lula, então, no seu primeiro mandato. Eu sou professora na Unicamp de Teoria da Cidadania, né? E eu percebi a possibilidade de que alguma coisa nova, quer dizer, não só eu, várias pessoas perceberam, inclusive muitos jornalistas, que algo novo podia estar acontecendo no país com o programa Bolsa Família. Já apareciam assim, alguns levantamentos, algumas pesquisas. E eu então comecei a fazê-la, no começo só eu, uma espécie quase de sondagem inicial. Eu começo no sertão de Alagoas, do alto sertão de Alagoas, que como todos sabem, Alagoas é um dos estados mais pobres, né, da federação. E eu queria exatamente ver o que estava acontecendo com a vida das mulheres nessas regiões tradicionalmente desassistidas pelo Estado brasileiro, tipo Alto Sertão de Alagoas, Vale do Jequitinhonha, interior do Piauí, interior do Maranhão. E à medida que eu fui lá e fui viajando por essas regiões, eu adotei uma técnica de entrevistas que na nossa área é conhecida como entrevista aberta, né, que é uma entrevista que não tem tempo para terminar. Por quê? Porque quando você quer ver o que está acontecendo com a subjetividade das pessoas, né, se aquilo realmente está atingindo não só o fato de poder comer mais, enfim, aí está dentro dos objetivos do programa Fome Zero, lembra que começava com Fome Zero e tal, então, eu queria ver algo mais, hein, porque se tratavam de mulheres muito pobres, que eles chamam de extrema pobreza, na linha de extrema pobreza, o que mais que estava acontecendo? Isso é 2006, né? Exatamente a época eu não me lembro, mas eu acho que é o primeiro semestre de 2006, é verdade, primeiro semestre. E eu fui me surpreendendo muito com, digamos assim, com o impacto que a Bolsa criava nessas mulheres, né? Não só a... Isso é 2006, é muito importante esse tipo de pesquisa, porque ela demanda um tempo longo de observação. Porque esse tipo de mudança não dá para você perceber numa primeira entrevista ou com um questionário fechado. Né? É a minha discussão em todos os congressos que eu vou, com economistas e tal, ou mesmo algum tipo de profissional que usa muito o questionário. O que a senhora acha disso? O que a senhora acha daquilo? Essa conversa, ela é muito difícil, exatamente porque somos, né, entrevistados e pesquisados. E pesquisados são pessoas, de, obviamente, muito diferentes, de classes sociais diferentes. Né? Não dá para ir muito fantasiado pobre, não tem jeito, né? Não é essa a questão. Então ela é muito difícil, ela é muito, a gente tem que voltar mais vezes, porque há um autor muito conhecido, Pierre Bourdieu, que usava muito essa técnica, né, o francês Pierre Bourdieu, e que ele diz que, uma coisa que eu acho muito bonita, ele diz que você tem que estabelecer um contrato de confiança entre o entrevistado e o pesquisado, que é só mediante essa espécie de contrato, né, que não é um contrato formal, de confiança, é que alguém se expõe, né? Alguém fala de si, fala dos seus dramas, fala dos seus objetivos na vida, enfim, o que mudou, o que não mudou, e fala inclusive dos seus sofrimentos, né?
Eu acho que o fato de eu ser mulher, isso facilitava um pouco, porque alguns temas eu podia, digamos, tocar. E meu marido às vezes estava comigo, e ela dizia assim, ah, mas só se ele sair da sala, eu falo, quando tinha sala, evidentemente, normalmente. Era um assunto que eu tenho um pouco de pudor até de botar no texto, porque são assim, às vezes, confissões quase, né? Do que está sofrendo e tal. Porque você descobre também que a pobreza, a extrema pobreza, também é um estado de grande solidão. Porque é uma solidão muito específica. Porque não é uma solidão escolhida. Eu quero ficar sozinha agora. Né? Essa é nós que podemos fazer isso. Não, é uma solidão dessas mulheres, porque com quem elas vão conversar os seus problemas? Né? Com quem elas vão se abrir. Então você descobre que mesmo com a diferença, mesmo com tudo que você possa imaginar, uma mulher como nós, né, chegarmos num lugar desse, por mais que você seja profundamente solidária com elas, como acho que é o caso de todos nós, mas não é fácil. E eu fui... Eu fui assim me envolvendo com aquilo e eu não conseguia mais parar de pensar naquilo, quer dizer, aquilo é tão forte, né? A pobreza extrema e os depoimentos e as falas, às vezes você chora junto, né? Elas se assustam até, porque às vezes eu chorava junto. É uma experiência que eu acho, em termos intelectuais, talvez seja mais forte que eu já vivi. Eu já morei fora daqui, estudei, vi coisas incríveis, morei na Itália no tempo em que o Partido Comunista Italiano era uma coisa fantástica e tal. Eu tive muitas emoções cívicas, digamos assim. Mas essa experiência assim, pessoal, ela foi muito forte. E é uma pesquisa normalmente muito mal compreendida, porque as pessoas, aonde eu vou, agora eu estive na POC, as pessoas se importam muito com isso que eu estou falando, mas pergunto assim, seu método, qual é? Uma coisa que chama atenção aí, que a sua pesquisa constata, e algo que a gente percebe também, mas não mensura, é o seguinte, quando, que é algo que você aborda no seu trabalho, quando a pessoa tem a condição de optar, tem a condição de escolher, tudo é muda a natureza da pessoa. Muda. Agora, as pesquisas, então quando você pega a economia, por exemplo, a economia tem algumas, vamos pegar esse fator aí da inclusão social aí. Ela cria um novo mercado, muda a dimensão, muda o patamar. Não é mais a anterior. Não é aquele negócio de escadinha, daquele gráfico de linha, direitinho. Não, não. Agora, é impossível quantificar isso, né? Quer dizer, não tem uma metodologia, a não ser essa conversa aberta aí, que permita você identificar esses saltos. Dá para você ver quantificar, sim, já tá, há uma grande pesquisa, famosa pesquisa do Adorno, dos anos 50, Theodor Adorno, que faz nos Estados Unidos, que produziu um livro famoso, importantíssimo, que se chama Personalidade Autoritária, que ele queria estudar a estrutura do preconceito racial. Então ele dirigiu uma pesquisa interdisciplinar, tinha economistas, tinha psicanalistas, e eles criaram a famosa escala F, que a gente até na universidade brinca muito. Fulano pontua tanto na escala F, quando a gente acha um colega autoritário, a gente está pontuando tanto. Mas é um talvez, aí eu não sei te dizer qual foi a técnica estatística usada, né? Mas é uma pesquisa muito famosa. Porque ele vai tentando descobrir, e eles conseguem, porque é um conjunto de profissionais, descobrir preconceito mesmo nas pessoas que acham que não são portadoras de preconceitos, né? Se acham, não tenho preconceitos e tal, e eles conseguiram, porque como eram muitos profissionais de diferentes idades... Já é um preconceito, né? Achar que não tem preconceito. Preconceito. Então, eles conseguiram coisas muito... Ele começou querendo estudar o preconceito antissemita nos Estados Unidos, mas ele acaba descobrindo que o sujeito nunca tem um preconceito só. Ele é antissemita, ele é antirracista, ele é uma disposição interna de...
Claro que a pesquisa tinha psicanalistas, então tem questões tipo freudianas e psicológicas e tal, mas ele descobre essa disposição interna de intolerância. Tem uma intolerância dentro da pessoa que dificilmente ela consegue ser uma pessoa democrática. A mesma coisa, a ideia do radicalismo, hein? O jeito que sai da radical de esquerda para a radical de direita, é a mesma. Ele tem a mesma estrutura autoritária. Muda, né? Só muda de sinal. É. Então, só para responder a sua pergunta, se não é possível quantificar, foi possível, mas uma equipe, uma pesquisa enorme, com muito financiamento e tal. Quer dizer, como é que você quantifica, quer dizer, quantas mulheres são analfabetas? As analfabetas têm mais sensibilidade para quais coisas? Essas coisas poderiam ser feitas numa pesquisa mais ampla com mais gente, né? O que eu, você já conhece a minha pesquisa, mas o que eu, você Madeleine, etc., o que eu consegui perceber é o impacto do dinheiro. Né? Isso eu acho que foi uma coisa, digamos, sem nenhuma pretensão, porque isso é antigo, né? Uma coisa nova. Quer dizer, as pessoas não se deram conta de que é diferente de você dar uma cesta básica, eu sempre dou esse exemplo. Né? Porque a cesta básica você está dizendo para a pessoa, você vai comer isso, isso, isso e aquilo. Ali, né, o dinheiro permite escolhas, por mínima que seja. E eu costumo dizer, quando falo fora do Brasil, eu não estou falando da Suécia. Eu estou falando de um país em que essas pessoas não tinham o que comer. Essas pessoas até então caçavam animais. Né? Ok, mas quando você fala dessa solidão absoluta, da extrema pobreza, não tem convivência dentro da extrema pobreza? Ela tem, Luiz. Elas moram do lado da sogra ou da mãe. Isso é muito comum. Elas se ajudam muito. Porque com a aposentadoria rural, você tem muitas velhas e velhos, mais velhas que são a renda de família, porque eles ganham um salário mínimo. 500 e poucos reais, né, nessa altura. Nessa região é muito dinheiro. Né? É um dinheiro razoável. Né? Mas quando eu falo de solidão, é uma solidão de um outro tipo, porque é uma solidão de alguém que não pode se abrir com a sogra. Ou não pode se abrir com a cunhada. Ou não pode. A mãe também, às vezes, é de uma geração muito, muito, muito antiga, ou tem aquela coisa dos costumes muito enraizados, dos hábitos muito também enraizados. Às vezes você tem que. Você percebe que ela quer falar alguma coisa. E você vai aprendendo com ela também, porque certas coisas você não vai falar, depois na outra vez que você volta, ela já admite que você fale. Quer dizer, esse contrato de confiança, acho que o Bourdieu sacou, é um grande sociólogo, né? Eu acho que é um livro, não sei se vocês conhecem, aqui se chama Miséria do Mundo. Não. Muito bonito esse livro. E é um conjunto de entrevistas também. Ele me ajudou muito a perceber, porque eu às vezes ficava um pouco desesperada, mas como é que eu vou analisar isso? Não é que esse desespero acabou, porque às vezes elas são tão surpreendentes. A gente conseguiu falar, porque você sabe que depois, em 2007, entra na pesquisa também um filósofo italiano, Alessandro Pinzani, que aprendeu português, fez um concurso e dá aula em Florianópolis. Muito ligado à área do direito. Formou-se na Alemanha, estudou na Alemanha, foi professor na Alemanha e tal, na Universidade de Tubinga. E ele, então, para ele, que é um homem de 42, 43 anos, andar pelo Brasil, esse Brasil miserável, foi uma experiência também muito. Mais chocante que para mim, né? Para nós que somos brasileiros, porque ele é um filho do welfare state, que ele nunca tinha visto um pobre na vida, né? Pelo menos nesses níveis, né? Que nós temos no Brasil. Então, a gente teve depoimentos muito fortes, muito impressionantes. Então, como a gente pega essa questão da extrema pobreza? Se tem, é um fator cultural, né? A pessoa não saber que pode sair da extrema pobreza. Né? O mecanismo, o gatilho aí que você viu para escapar dessa maldição foi essa questão do auxílio em dinheiro e da possibilidade da escolha. Ah, sim.
O auxílio em dinheiro é, acho que é a coisa mais fundamental. Só uma questão, com a sua família, né? A senhora conseguiu perceber se essa participação da mulher na vida pública mesmo, ela sai de casa, ela consegue transcender esse estágio inicial de acesso aos bens de consumo que antes ela não tinha, e alcançar de fato alguma participação cidadã? Eu digo, mesmo o discurso da mulher, ele passou a ser modificado dentro de casa, na relação com o marido, com os filhos, depois desse estágio de acesso àqueles bens, ao dinheiro, ao conselho de dinheiro? Depende de muitas coisas. Depende da região. Nós temos diferenças regionais e culturais muito mais profundas do que eu, pelo menos eu imaginava. Né? Eu queria acrescentar uma coisinha, se você puder acordar na sua resposta. Eu imagino que entre esses fatores que causam essa solidão e essa dificuldade de falar, deve ter também a questão da violência doméstica, que é, infelizmente, é muito forte também nesse tema da pobreza. Então, eu queria, entre essa observação da mudança com o acesso a esse dinheiro, se ela adquiriu alguma forma também de maior segurança para resistir a esse jugo da violência que é tão presente ainda. Olha, então deixa eu só ver se eu junto as duas questões. Olha, Bruno, se você tem uma mulher de extrema pobreza, mas numa região mais urbanizada, é óbvio que ela tem mais acesso a informações, a sociabilidade dela é diferenciada do que uma mulher do sertão, ou uma mulher de uma cidadezinha do Vale do Jequitinhonha, né? Então, o que age sobre essas mulheres, digamos assim, age uma estrutura de dominação muito antiga. Ela herda padrões de dominação e de conduta, que é, qual é o papel da mulher, qual não é, da mãe dela, da avó, etc. Né? Então, ela tem um universo de referências muito enraizado. Né? Então, o controle sobre ela, né, que a gente chama de família ampliada, é muito grande, sobretudo no Nordeste. Né? Você foi lembrado que tivesse o poder sobre ela. Essa família ampliada que você fala é um poder, é um poder, você sabe como é que o poder familiar se exerce, né? Parece que não é poder. Ele é acolhedor e ao mesmo tempo ele é opressor. A família é sempre um perigo, né? Para as mulheres, né? Nesse sentido. Né? Ao mesmo tempo é um destino. É um destino dela. Não há mal, bom, eu vou largar disso e fazer aquilo. Não tem, muito raro, né? Eu lembro sempre, vocês devem lembrar, da Macabéia, da Clarice Lispector. Né? É aquilo, né? Quer dizer, ela vai para a cidade grande, mas ela leva dentro dela, né, todos aqueles padrões. Né? E ela pode ser enganada facilmente e assim por diante. Bom, em relação a isso, então, ainda não dá para dizer que há uma dissolução disso tudo, dessa coisa cultural, essa questão cultural, via Bolsa Família. Ela ainda é muito insuficiente, muito pequeno, o recurso ainda é muito pequeno, muito insuficiente, e ainda faltam outras coisas que precisam acontecer no país. Aí você tem outra televisão, outra estrutura de comunicação, outra políticas culturais específicas, educacionais, etc. Né? Não só no sentido formal, mas no sentido mesmo de você abre a imprensa brasileira, nós que lemos jornais, né, que é um pingo de gente que lê jornal, ela é coberta de estereótipos, né, sobretudo sobre as mulheres. Uns mais explícitos, outros menos explícitos, mas é coberto de estereótipos. Com elas, não é exatamente os jornais, mas são os tipos de novela, de programas de televisão, enfim, né? Então é muito difícil para elas grandes transformações num prazo
Então, as grandes transformações mostram a história, são sempre de longo prazo, né? Exigem tempos longos, né? Como já nos ensinou o Brodel, né? O Ferdinand Brodel. E no tempo curto você consegue perceber talvez uma tendência, mas não uma transformação profunda na subjetividade das pessoas, é um processo muito longo. Em relação à violência doméstica, é um assunto nesse meio muito delicado, porque é um assunto que envolve intimidade, né? Então, eu tive uma experiência nessas pesquisas de aonde eu pude voltar 3 vezes, que foi o Alto Sertão de Alagoas. Existe lá um povoado que chama Povoado da Cruz, que são quilombolas. E depois, perto da cidade de Inhapi, na zona rural de Inhapi, onde eu tinha que ter muito cuidado para perguntar isso. Ou porque o marido está perto. E ela vai apanhar mais depois, Mas quando eu podia falar, elas recusam um pouco. Elas têm muito... Também, né? Não sei, é um sentimento muito... Por exemplo, teve uma só que abriu o jogo, uma no vários Jequitinhonha, inclusive para mim e para o professor Alessandro. Ela abriu o jogo. Ele até fez uma foto dela, e a foto, assim, porque ela estava nos dando a entrevista e contando que sofria violência. E eu lhe perguntei, mas agora que você tem a bolsa, você mesmo me disse que você está podendo fazer mais isso, mas aquilo era até uma casa armadinha. Não pode, não dá para se separar. Ela disse que ele me ameaça de morte. Aí quando ela estava falando isso, ele chegou. E era um jovem, assim, simpático, nos cumprimentou, perguntou se a gente não queria um copo d'água, não sei o quê. E ela olhava para ele com um olho muito grande. E esse foi o caso que ela abriu o jogo. As outras dizem, não... Ou até me diz, não, esse assunto não quer falar. Né? Não, comigo não acontece isso. A senhora sabe, então, se acontece? Olha, eu ouvi falar. Elas desconversam, eu ouvi falar, sim. Ou seja, o dinheiro, aí, na sua opinião, não ajudou ainda a avançar nessa... Não sei, isso eu não sei. Porque eu acho que as personalidades são muito diferentes. Uhum. Desculpe, só esqueci o nome dela. Eugênia. Eugênia, eu acho que tem assim, sabe, eu luto um pouco quando, o efeito do dinheiro, ele não é homogêneo, sabe, isso um pouco, um dos grandes textos, né, sobre essa questão que é a filosofia do dinheiro, do Georg Simmel, alemão, escreveu em 1906, esse livro, mais ou menos, ele dizia isso já. O efeito do dinheiro sobre as pessoas, que ele é um dos primeiros, só para explicar, ele é um dos primeiros sociólogos, depois de Marx, que vai estudar o dinheiro, não como o Marx estudou, como capital, etc., e seus fetiches, etc., ele vai estudar o dinheiro como uma coisa moderna, né, que gera, que produz uma autonomia moderna. Né? Então ele diz, a autonomia individual é uma conquista da modernidade, é uma conquista moderna. Então ele vai estudar aqui, mas o efeito não é homogêneo, porque as pessoas são diversas. O que ele chama, e o Marx também chamava, de dinheiro personalizado. Ele dizia, cada pessoa, no fundo, ela vai fazer um uso dessa liberdade diferente da outra. Tudo bem, hoje nós temos mecanismos de padronização do comportamento muito mais poderosos do que eles viram no seu tempo, né? Você imagina o que é a televisão, era uma coisa inimaginável. Mas, por exemplo, você tem mulheres mais bem estruturadas, que vieram de famílias mais bem estruturadas, que têm até casamentos mais bem estruturados, e isso também existe na pobreza. Né? A pobreza não é essa outra raça de gente que nós não sabemos muito bem como se comporta, acho que nós temos muitos estereótipos a respeito. As mulheres pobres, por exemplo, eu estou fazendo essa pergunta, mas é uma pergunta muito... Ah, então elas vão querer mais filhos?
porque vão ter mais renda? Não, eu não quero mais filhos. Claro. A maior demanda é pela tal cirurgia. Uhum. Como é que chama a cirurgia? Laqueadura, né? Laqueadura. Porque elas têm tanto medo da gravidez quanto qualquer mulher tem. Uhum. Claro, mesmo nós sabendo, eu costumo dizer isso e repito isso, quase a exaustão, que sabemos que vamos para os melhores hospitais, a gravidez é um certo mistério, né? Uhum. E para elas, não é um mistério, é um pavor. Porque elas sabem, toda hora elas estão vendo, você sabe que no Brasil nós temos ainda uma mortalidade de mulheres grávidas por parto, por doenças pós-parto, etc. Muito, muito avançado, muito alto, o índice é muito alto ainda. Por várias razões, desinformação, etc, etc, etc. Que melhorou muito também com essa história de elas terem que fazer o pré-natal, etc. Então, e tudo isso puxa o assunto da violência. Elas têm medo de engravidar, querem fazer a cirurgia, muito, bastante. Agora, você não pode avançar muito na pergunta, na entrevista, sobre isto, porque eu percebo que é um assunto meio tabu. Entendi. Entendeu? Quer dizer, isso tanto nas áreas rurais como urbanas. Nas áreas urbanas elas falam mais. Tá, mas nas rurais. Elas até sabem que existe essa expectativa da laqueadura, esse sonho da laqueadura existe. Elas estão fazendo, o SUS está fazendo. Agora mesmo, quando eu estive em maio no sertão, eu conversei com três. Porque uma, quando eu cheguei pela segunda vez, as crianças disseram: mãe, está aí a mulher da pesquisa. E aí ela veio assim com um bebê, que devia ser o sexto, sétimo. Disse: olha, outro presente que eu ganhei de Deus. Aí eu fiquei assim olhando para ela. Aí ela voltei agora ano passado, na mesma casa. A casa já estava cheia de casa Bahia, armadinha e tal. E ela estava muito alegre, acho que eu já contei isso para você. E ela então contava. E ela, eu falei assim: mas Dona Maria, ela chama Maria Lúcia. Eu disse: Dona Maria Lúcia, a senhora vai ter mais crianças? Ela disse: não, eu fiz a operação. Mas assim, numa alegria. Quer dizer, essa história de achar que elas querem é mais um preconceito, é mais um estereótipo. Elas não querem. Elas querem tanto quanto nós escolher o número de filhos, planejar um pouco a vida. Eu costumo dizer para os meus alunos: o ser humano é desejante. Se dá uma melhoriazinha para ele, ele quer mais. Ele quer mais. Né? Você imagina uma pessoa dessa que não tinha nada e, de repente, ela tem uma renda em dinheiro irregular. É pequena? É. Absolutamente pequena. Elas sabem disso e querem mais. Engraçado isso, que na primeira vez elas falavam assim: é muito pouco, mas já é uma ajuda muito grande, elas usam muito a palavra ajuda. Como houve muitos reajustes, não é que ela esteja por nenhuma pessoa ganha salário mínimo, né? Mas agora houve um outro aumento. A Dilma acho que já deu dois aumentos esse ano, e o governo deu. É uma expectativa de que elas vão ter mais. Aí elogios mil ao presidente, ao governo e tal. Que isso, pessoal, eu falo um pouco, porque eu já fui até agredido por causa disso. Estava sempre propagando o governo com minha pesquisa. Então, não é o caso aqui, mas às vezes é em seminários maiores. Né? Mas o que eu quero dizer para você é o seguinte. Essa mulher, por exemplo, ela me disse assim: olha, eu me separei do meu marido, mas eu voltei. Eu vi que ele estava na casa. Ela disse: mas agora eu estou pensando, eu tenho que resolver duas coisas na minha vida. Porque a renda, o dinheiro eu já tenho, o Lula me deu. E é meu. Agora ela fazia assim para mim: agora, isto aí, eu não sei ainda resolver. Porque ele falou todos que não ia mais. Aí sempre é um problema, é o alcoolismo.
maior queixa é o alcoolismo.